Os parentes vão ter que exercitar o bico doce, vão passar cantada, sabe aquela coisa? Só que elas têm que passar como se fosse o pretendente. Então, por exemplo, se é a avó, se é a mãe, se é a tia, vai ter que passar cantada pro Vilela em primeira pessoa. Vão ter que fazer propaganda, vale tudo agora. Quem chaveca o Vilela vai ter que falar, como eu falei pra você, como o próprio pretendente, ou seja, em primeira pessoa. Quem vai ser o galanteador ou galanteadora das famílias? Deixa eu ver aqui. Quem vai? Daphne? É a Daphne. Vem pra cá, Daphne. Calma. Eu quero saber se você vai puxar a cadeira. Com certeza. Pro seu amado. Por favor. Agora, por favor, Carrê. É isso aí, hein? Isso aí, entendeu tudo. Agora a Daphne é o Carrê, tá bom? Eu vou sair daqui. Eu vou pedir 30 segundos, você vai passar aquela cantada que o Carrê passaria, tá? Então, vai! Olá, tudo bem, Vilela? Tudo bem, e você, Carrê? Boa noite, eu tô bem, graças a Deus. Eu queria te perguntar se o seu pai é... Opa! Cortou. Ixi, esqueci, gente, calma. Eu queria perguntar se o seu pai é pirata. Ele é. Mentira, não. Não, não é pirata. Ah, não, porque você é um grande tesouro. Ah, você sabe que certo. É. Tadinho. Fofa. Oh, fofa. Fala aí, Vilela. Muito fofa essa cantada. Fofinha. Fofinha. Que bom que você gostou. Tem um olhar muito bonito. Calma, pera. É bem que assim, tenho certeza já tinha passado... que o Caio vai te amar. Ô, Daphne, você já tinha passado uma cantada pro seu primo antes? Nunca. É a primeira cantada. Tudo tem a primeira vez. Obrigado, povo. Obrigada.